Mostra eu tirando de lá. Esse negócio sai água, é? Não. Não, é porque... Isso é para juntar coisa de pelo, algodão, pedaço de pano. Usar água aqui. A água desce nesse buraquinho aí, ó. Disse que tinha moeda dentro, ó. A moeda de 10 centavos dentro do tanquinho, tá vendo? Por isso que ela tava fazendo aquelas zoada. Ó, desce água nesses buraquinhos. Sei. Pois tava fazendo zoada. Feia, deixa ele recorrer. Deixa eu ver se ela tem mais. Por isso que tava desse jeito, recorrer, correr. Um chumbo. Aspirou. Colocar água, pessoal, dentro pra ver se ela se sustenta. Tá muito fino, pessoal. Ó, pessoal, quando a mangueira estiver entupida também, o tanquinho, você faz isso, ó. Bota a mangueira, botando até lá, até chegar no final. Aí se o tiver cheio, aí o filtro vai ter que abrir logo pra poder ajeitar. A água tá subindo, tá? Tá borbulhando. Vamos ver se vai sair. Se não sair, a gente abrir o tanquinho mesmo. Vamos ver se vai sair a água. Se não sair, a gente abrir. Abaixando a água aí. Tem que abrir. A gente abrir mesmo. Vou abrir onde os parafusos é lá no final. A gente bota essa tela aqui pra a água não chegar no motor, né? É meio difícil mesmo. O motor lá embaixo. Quando eu tiver tirando. Ó, pessoal, vou tirar a mangueira, a coisa aqui, ó. Vou deixar a mangueira aqui, ó. É como se fosse o pé do tanquinho, né? É mesmo. Vou tirar os parafusos. Ajeitar a mangueira, pessoal, a borracha, pessoal. A borracha tá meio torta, ó. Aí por isso que ela fica com aquela zoada. Bum, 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 bum. A cia tá torta. Aí a pessoa coloca a chave aqui. Aí dá uma baixadinha aqui. Aí ajeita a cia, ó. Ajeita na cia mesmo no meio, ó. Ó. Vai rodando, ó. Pronto, botou a cia mesmo no meio, ó. A cia tá no meio agora. A cia tá reta. E tá reta aqui, ó. Paninho. Limpando aqui. Tem que ser só com o pano molhado. Pra não cair dentro do motor. Cair já era. É, motor. Aí a água dentro do motor já picou. Só passar, só pra... Pode molhar.
pessoal, quando ele entupir, você vem aqui perto da mangueirinha, ó. Dá umas batidinhas aqui perto da mangueira aqui, ó. Quando você der uma batida aqui, ele vai se entupir, vai voltar ao normal. Agora, pessoal, vou fechar ele. Fechar aqui, pessoal. Encaixar esse negócio aqui. Encaixar bem encaixado. Pessoal, olha como tá, tá vendo? Ele tá entupido, invertindo a cinta. Ó, o negócio limpinho, barra do sujo. Tô fazendo isso aí, ó, só pra ele limpar, ficar bem limpo. Mas agora eu vou derramar a água. Esse negócio tá sujo, ó. Vou desligar ele e vou botar água pra derramar, pra vocês verem. Tá entupido, como tá desentupido, ó. A mangueira aqui, pessoal, vocês viram que um descia. Olha a água secando, tá vendo? Baixando. Antes, pessoal, não fazia isso, não. Antes não baixava de jeito, não. E agora, pessoal, tá baixando, ó. Tá secando todinha a água. Quando tá secando, ó lá, descendo a água. Ó, vou puxar até a mangueira pra cá, pra vocês verem. Mostra ali, ó. A mangueira lá descendo, tá vendo, ó? Descendo a água, antes tava entupido, não se entupia nem nada, ficava só desse jeito aí, ó. Aqui vai fazer a zoadinha. Aqui secou a água todinha. Tá vendo? Foi a zoadinha.